tá vendo? Disse que ele ia virar por valor. Eu vi no carretinho. É, o outro, o que foi a... da pequena é era pequena. Também era grande, da pequena é azul. É, esse é bom, esse é grande. Esse é grande, o outro era pequeno, mas esse é grande. É grande, o outro era azul. Esse é grande, rapaz, né? É por isso que tem muita gente, olha. Agora que ganha bem aí é piloto, né? Só Deus dá um filho no voar, né? Eles iam fazer uma dessa, né? Não é que ia andar no ar, meu Deus. Tá aí. Ele vai já, de novo, né?